Vire à esquerda. Vire à direita. Velocidade limite. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite.
Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Velocidade limite. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Continue à direita e depois pegue a saída à direita.
Na rotatória, pegue a primeira saída. Mantenha-se à direita. Pegue a saída à direita. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vire à direita. Aqui estamos, são e salvos. Thank you.